E voltou no programa Destaque Empresarial o quadro Carreira de Sucesso. E para a nossa reestreia, fomos entrevistar Ronaldo Carneiro. Hoje o Destaque Empresarial veio até a Secom conversar com o Superintendente de Comunicação Social do Espírito Santo, Ronaldo Carneiro. Tudo bom, Ronaldo? Tudo bem, Renan. É um prazer estar aqui com você. Ronaldo, você assumiu agora aí esse cargo público após muitos anos na iniciativa privada. O senhor passou 34 anos na Nestlé. Em que isso auxiliou aí para o seu cargo hoje e para o seu desenvolvimento do trabalho? Olha, Hanna, na verdade é um grande desafio estar aqui na Secom. Eu já estou há quase 8 meses e tem sido uma experiência desafiadora. Porém, eu estou muito feliz pelo fato de estar na gestão do governador Renato Casagrande, um governador que me inspira, que tem ideias modernas, mas também me dá a oportunidade de trazer uma bagagem, o meu aprendizado que eu conquistei nesses 34 anos de iniciativa privada. E projetos como planejamento estratégico, inovação, se utilizar de técnicas como cobertura, frequência na comunicação, são experiências que eu tenho trazido da iniciativa privada para implementar aqui no governo e fazer com que nós façamos uma comunicação mais eficiente para o povo capixaba. Então, fazendo a comunicação e levando para que todo o povo capixaba consiga entender o que está sendo feito pelo governo. Pois é, o governo do Espírito Santo passa por uma fase muito positiva. O governo do Espírito Santo vem num crescimento muito forte nos últimos anos e a comunicação tem que estar aliada e alinhada a todas essas ações, fazendo com que essas informações sejam levadas ao maior número de capixabas residentes aqui no estado. E eu acredito muito no Espírito Santo, embora seja paulista, eu moro aqui há 8 anos, estou muito feliz. Eu acho que a qualidade de vida que nós temos aqui nesse estado maravilhosa, é muito boa comparada a outros estados do Brasil. E eu acho que nós temos que acreditar, sabe, pegar essa nossa estima e valorizar essa terra que é o estado do Espírito Santo, que tem muito de bom para ser levado para outros estados aí do Brasil. Que orgulho de ser capixaba. Sem dúvida, sem dúvida nenhuma. Muito obrigada. Obrigado a você.